Olha, vai demorar muito. É que eu tenho um voo às 3. Eu vou participar do Campeonato Internacional Bianual de Salsa e Dança de Salão em Paris. A senhora vai pegar um avião? Mas é claro que eu vou. Eu ensaiei 4 horas por dia nos últimos 2 anos. E se a Jennifer Littleton acha que ela vai sair de lá com o famoso sapato de ouro, ela não perde por esperar. Ok, temos que conversar. Então, qual é o meu problema? Você realmente não sabe qual é o seu problema? Gases? Não, eu quero que você se concentre bem e pense em qual pode ser o seu problema. Olha, eu tô gorda? Não, você está grávida. O quê? Você vai ter um bebê. Não, mas eu já tenho um bebê, eu não quero outro. Não tem nada que você possa fazer? Você está grávida de 9 meses. Meu Jesus! Mas e o meu campeonato? Mas é um bebê. A coisa mais maravilhosa que a natureza pode te dar. Esse é o pior dia da minha vida. Cadê meu filho? Misericórdia! Esse bebê é horrível. Ele parece uma ameixa. O quê? O que você fez com a outra parte dele? Mas não tá faltando parte nenhuma. É uma menina. Claro que tá. Esse é o pior dia da minha vida. E assim passaram-se 8 anos. Certo. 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 Claro que sim. Sim. Claro que sim. Sim. Eu faria o mesmo, senhor. Sim. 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 Aham. Não sei, senhor. Claro, senhor. Não sei, senhor. Sim, sim, senhor. Nós vamos fechar negócio, senhor. Harry, olha o que essa menina tá fazendo. Estou ocupado. Mas ela tá lendo um livro. Eu ligo daqui a pouco. Crianças de 11 anos não deveriam fazer isso. Crianças de 11 anos não deveriam ler livros. Será? Que não dá pra você parar de gritar? Não está vendo que eu estou no meio de uma ligação? E você fica aí, gritando igual uma anta, enquanto eu tento tornar a gente rico? E você pode me dizer como você vai fazer isso? Um empresário russo, muito, muito imbecil. Vou vender pra ele 150 fuscas velhos e usados pelo preço de carros novos e de luxo. Mas isso não é justo. Justo? Você ouviu isso, querida? O garoto está falando injustiça. Eu sou uma garota. Você me chamou de anta. Eu não quero mais falar com você. E agora só por isso eu vou torrar todo o seu dinheiro. Você viu o que você fez? Eu gritei com ela porque ela estava gritando. Ela estava gritando porque você estava lendo. Isso é tudo culpa sua. E desses seus livros, idiotas. Eu não fiz nada. Isso não é justo de novo. Não é justo? Semana que vem vou te enviar para a escola. Lá você descobrirá que nada é justo. Conheço a diretora de lá, Agatha Trunchbull. Ela vai ensinar para você isso. Ela costumava competir com um martelo nas Olimpíadas. Imagina o que ela fará com você, garoto. Eu sou uma garota. Vai pro seu quarto. Eu não quero mais ver você hoje. Coisa chata.
Rapunzel, numa zona, trancada numa torre. Vou dizer, não pude evitar, só admirar. Assim aconteceu, pois alguém escreveu: o inocente é quem sofre. Julieta e Romeu fizeram como Shakespeare os escreveu. Foi o destino e um pouco de estupidez pra acreditar que vai dar certo dessa vez. Encerramento um tanto sangrento ao aceitar. Você tem que ser malcriada. Se a sua vida é injusta, não resolve achar alguém pra pôr a culpa. Se você não levantar e for a lutar, não vai mudar. Grande ou pequeno, você pode muito. Se já te disseram que tamanho é tudo, nunca acredite nesse absurdo. Pois só ficar parado é igual a concordar. Não é assim. Cinderela na janela não fez muita coisa. Não sei se percebeu. Quem resolveu foi a fada madrinha que apareceu com a sua varinha. Mas não dá pra esperar a fada pra sempre. Por isso seja um pouco desobediente. Se a sua vida é injusta, não resolve achar alguém pra pôr a culpa. Se você não levantar e for a lutar, não vai mudar. Grande ou pequeno, você pode muito. Se já te disseram que tamanho. Ele está.
Onde ele está? Thank you.
livro. Em Busca do Tempo Perdido, Marcel Proust. É meu livro favorito. Você já consegue ler isso? A sua cabeça não explode, não? Até agora não explodiu. Ah, socorro! Derramado uma lata inteira de xarope na cadeira da Trunchbull. Ela se sentou e quando levantou, ela estava toda suja. Falaram que eu fiz isso, mas eu nunca fiz isso. Agora ela está atrás de mim. Você já era. Ela vai te espancar. Vai matar você. O que foi que você fez? Eu não fiz nada. Então por que ela tá atrás de você? Quando a Trunchbull diz que alguém é culpado, é porque a pessoa é culpada. Quem é a Trunchbull? É a nossa diretora. Mas ela bate de verdade nas crianças? Não, o que ela faz é muito pior. A diretora Trunchbull visita semanalmente todas as salas pra ensinar os professores como devem lidar com os alunos. Uma vez ela pegou um aluno do segundo ano chupando balas. E o que aconteceu com ele? Ela jogou ele pela janela. Só isso. Ficou 2 semanas no hospital, mas passa bem. Estão falando que ela vai me colocar no sufoco! O que é sufoco? Sufoco é um buraco estreito atrás da porta da sala da Trunchbull. Lá tem encanamento que fica pingando água. E você tem que ficar na ponta dos pés para não se machucar com os espinhos presos na parede. A gente é enviado pra lá quando fazemos alguma coisa errada. Lá é um lugar escuro e gelado. Ninguém escuta quando você grita. Ah, ela está vindo! Onde está ele? Você! Onde ele está? Ele está... Sejam gentis com ela. Lavanda, fique perto dela para ajudar no que for preciso. Peguem seus cadernos. Você veio em um ótimo dia, Matilda. Hoje, nós vamos revisar tudo o que aprendemos ao longo da semana. Tudo bem se você não entender algo porque você é novata. Mas se souber alguma resposta, é só levantar a mão. Vamos revisar alguns países da América do Sul? Qual é o país que fica mais à esquerda da América do Sul? Chile! Muito bem! E qual o país que fica lá em cima e tem algumas pequenas ilhas?
Cobra! Muito bem, já vi que vocês andaram praticando. Será que alguém pode me dizer qual é o continente que fica basicamente na mesma linha da América do Sul? Por favor, é a África? Muito bem, Bruce, parabéns, isso mesmo. Será que alguém consegue me dizer o nome de algum país da África? África do Sul, Argélia, Angola, Benin, Burundi, Botsuana, Burkina Faso, Cabo Verde, Costa do Marfim, Comores, Camarões, Chad, Djibouti, Etiópia, Egito, Gâmbia, Gana, Gabão, Guiné, Guiné-Bissau, Líbia, Libéria, Lesoto, Madagascar, Mauritânia, Maurícia, Marrocos, Moçambique, Namíbia, Nigéria, Nigéria, Quênia, República Democrática do Congo, República do Congo, República Centro-Africana, Ruanda, Senegal, Seychelles, Sierra Leoa, Somália, Sudão, Sudão do Sul, Tunísia, Tanzânia, Togo, Uganda, Zâmbia, Zimbábue. Nossa! Matilda, parabéns! Eu estou impressionada. Posso fazer só mais uma pergunta? Você sabe multiplicar números grandes? Quanto é 355 vezes 489? 173.595. Nossa, você acertou! Eu li um livro de matemática recomendado pelo professor Ricardo. Eu encontrei ano passado na biblioteca. Parabéns! Nossa! Crianças, eu volto já. Me aguardem só por um momento. Nossa, eu acho que a senhorita Honey ficou assustada. Eu tô passada. Matilda, eu posso falar com você só por um momento? Eu tentei conversar com algumas pessoas para saber um pouco a respeito das suas grandes habilidades, mas não deu muito certo. Então, a partir de amanhã, trarei uma seleção com muitos livros inteligentes que acho que vão desafiar a sua mente. Você pode ler enquanto ensina os outros durante a aula. E se tiver alguma dúvida, eu farei o possível para respondê-las. O que você acha? Matilda Warwick! Sim, senhora Trunchbull. Admita! Foi você! O que eu fiz? Sua ladrazinha nojenta! Ah! Esta manhã, essa ladrazinha foi até a minha sala e roubou um pedaço do meu bolo de chocolate que estava dentro da minha geladeira! Eu não fiz isso! Senhora Trunchbull, ela estava na sala o tempo todo! Ela fez isso antes de começar a aula! Portanto, é culpa! Thank you.
esplêndido, maravilhoso. Eu sinto quem tenho aqui no meu intestino grosso. Cozinheira! Uma perdedora! Uma idiota! Você!
Chorou até dormir, sozinho em seu quarto. O escapista de nada sabia sobre as maldades da tia. E sua filha jamais disse uma palavra, pois não queria trazer mais problemas para seu pai. Isso apenas encorajou a tia a fazer crueldades maiores. Até que um dia, ela explodiu. Você é uma criatura inútil, imunda e repugnante. E a tia bateu nela. A jogou num porão escuro, úmido e empoeirado. Trancou a porta e saiu. Mas naquela noite, o escapista voltara mais cedo para casa. E quando ela ouviu o som das lágrimas de sua filha, atravessou, quebrando a porta. Meu bem, vem aqui, meu amor. Tudo bem, eu cheguei. Pare de chorar, por favor. Perdoe. Oi. Você não vai mais ter medo. Não vai mais sofrer. Eu te protejo, não vou sair daqui. Eu estava tão envolto no luto pela minha esposa que me esqueci do que era mais importante para nós dois. Eu te amo tanto, minha filha. Vou passar o resto da minha vida compensando o que fiz. Ficaremos juntos, pra sempre. Escalar as árvores que vão aparecer quando eu crescer.
te disseram que tamanho é tudo. Nunca acredite nesse absurdo. Pode esquecer. Se a sua vida é injusta, não resolve achar alguém pra pôr a culpa. Você tem que levantar e ir a lutar. Pois só ficar parado é igual a concordar. Não é assim. Se não é assim, escreva o seu fim. E pode apostar que eu não fico parada. A minha história vai ser recriada. Às vezes você tem que ser mal criada. Thank you.
gente. Vocês nunca vencerão. Sabe por quê? Porque eu sou inteligente e vocês são burros. Parem! Vá buscar o meu suco! Viu só, senhorita Rodney? Essas crianças precisam é de disciplina e resistência. E como você pretende ensinar isso? Olha o que eu achei. Eu achei ela tão fofinha que eu... Corem! Traga logo meu suco, seu lerdo! Como eu ia dizendo, essas crianças de hoje em dia não sabem o que estão fazendo. Crianças como essas, senhorita Rani, têm muito que aprender. Uma lagartixa! Tem uma lagartixa na minha bebida! Silêncio, criança, silêncio! Alice! E o quê? Então foi você, Alice! Admita, sua garota cruel! Ai, está machucando! Você vai machucá-la desse jeito! Eu só estou começando! Deixa ela em paz, sua malvada! Quem você pensa que é? Sua criatura estranha! Você não deveria estar na escola, e sim na prisão! A prisão mais obscura da Terra! Respostas me surgem sem eu ter pedido. Histórias me ocorrem sem nunca ter rido.
muito estranho. Bom, crianças, é melhor a gente ir pra casa. Vamos. Tchau, lá. Senhorita Honey. Olha isso, professora. Eu acho melhor você... Só olha. Viu? Eu fiz isso com os meus olhos. Eu sou uma pessoa estranha? Bom, eu não vou fingir que não vi. Eu acredito que tenha algo a ver com a sua grande inteligência. Você é uma garota muito diferente, Matilda. O que o seu pai diz sobre isso? Que eu sou burra, chata e estranha. Vem comigo, Matilda. Vamos dar uma volta. Chegamos! Lar Doce Lar. Você é pobre, senhorita Honey? Ah, sou. Infelizmente sou. Mas os professores não ganham bem? Não, não. Mas você não pode morar em um galpão. Eu não sou forte como você, Matilda. Veja bem. Meu pai morreu quando eu era bem jovem. Desde então, ele, o Magno, quando ele morreu, a minha tia se tornou a minha guardiã legal. Ela era má, cruel, horrível. E quando consegui meu emprego de professora, de repente ela começou a me cobrar cada centavo. Ela anotava tudo. Cada saquinho de chá, cada conta de luz e cada latinha de feijão. Ela até me fez assinar um documento para que eu lhe pagasse cada centavo. E o seu pai queria isso mesmo? Bom, eu não sei. Na verdade, eu acho que não. Você acha que a sua tia matou o seu pai? Eu não sei, Matilda. Eu só sei que passei os piores anos da minha vida ao lado daquela mulher. E é por isso que eu prefiro morar aqui. Mas essa bruxa pegou tudo que é seu. Tudo que é seu por direito. Vamos chamar a polícia. Nós não podemos, Matilda. Nós não temos provas. Isso é crime. Quem é essa mulher? Um contrato é um contrato. E nunca pode ser desfeito. A senhora Trunchbull? Sei que eu posso me apoiar.
muito, eu sei, mas pra mim irá bastar. Esse é o meu lar, é o meu lar. Não é muito, eu sei, mas vai me bastar. E se inverno vem sem avisar, nada eu irei temer. Eu vou ter sempre o fogo a me aquecer. Se o mundo é escuro e frio, eu não vou ligar. E bem quieto em meu lugar vou ficar. Muito bem, crianças, prestem bastante atenção. No mundo existem dois tipos de ser humano: os ganhadores e os perdedores. Eu sou uma ganhadora. Eu jogo de acordo com as regras e ganho. Mas se eu não ganhar, então algo está errado. E farei com que tudo dê certo. Entenderam? Muito bem. Hoje nós teremos uma surpresinha. Ah, senhorita Rodney, que bom que você chegou. Hoje a classe terá uma prova surpresa de ortografia. Fiquem todos preparados. Mary! Sim? Soletre a palavra lagartixa. Lagartixa. L-A-G-A-R-T-I-X-A. Lagartixa. Muito bem. Você acertou. Ela é uma professora muito boazinha para conseguir fazer essas coisas. Vamos ver se ela realmente ensina algo a vocês. Ashley! Sim? Levante-se! E soletre a palavra pneumo ultra microscópico sílico vulcaniótico. Que palavra é essa? Soletre, vamos! P-N-E... Errou! Era a letra O! Você vai para o sufoco! Não. Gato, G-A-T-U, eu errei, me leva para o sufoco também. Achou! C-A-X-O-R-O, eu também errei. Desçam das cadeiras! Mesa, M-E-Z-A, me leva para o sufoco também. O que é isso? Você não pode levar todos para o sufoco. Banana, B-A-S-S-W-T, errei! Bexiga, B-E-S-E-H-I-G-A, eu errei, me leva também. Parem com isso! Que é isso? Desçam, crianças. O que está acontecendo aqui? Algo de errado. Olha, o giz... Olha isso, ele está escrevendo alguma coisa. Ele está se mexendo sozinho.
Aqui é o Magnus. O que é isso? Isso não pode estar acontecendo! Devolva a casa da senhorita Honey e vai embora. Não! Não! Isso não é possível! Se você não for embora... Algo está errado! Tudo que vai, volta! Fora! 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 Fora. Vai, fora. Vai embora! Ninguém quer ir aqui! Não! Some das nossas vidas! Pare com isso!